Oi, galerinha, tudo bem? Bora mais um treininho de local? Tamo hoje, tô disposta, tô animada. Hoje nós vamos ter um pouquinho de tríceps. Vamos fazer um trabalho bem localizado mesmo de tríceps. Não vamos usar material, vai ser nosso tapetinho, né? Ou nosso colchonete de sempre. Um pouco de oblíquo e glúteos, tá? Então assim, hoje vai tá bem completinho mesmo. Mas de braço, membro superior, a gente vai pegar exclusivamente tríceps, tá bom? Bora! Deixa o nosso colchonetezinho pra lá, um pouquinho de espaço. Bora aquecer o joelho. Aquecimento, tá? Não é alongamento. A gente aquece para poder trabalhar o músculo. A gente alonga no final, quando a gente trabalhou esse músculo já. Tá legal? A gente não alonga o músculo para poder fazer contração dele. Então a gente está aquecendo. Vamos aumentar. Bora animar! Bora animar! Flexiona! Flexiona e estende. Basezinha fechada, o braço um pouco mais à frente, a perna de trás
estendida, a gente já vai deixar ele estendido e o pé em flex, ok? Pegada mais fechadinha, porque é tríceps. Pode afastar um pouco o braço. Mantém essa perna lá em cima. Vamos flexionar esse cotovelo. Desce. Um. Dois. Mantém essa perna. Três. Quatro. Três. Duas. Apoia com o braço e aperta. Uma. Duas. Três. Se tiver caneleira em casa, coloca. Mais oito. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Três. Vamos repetir o tríceps. Dois. Deixa a perna lá. Dez. Uma. Duas. Três. Abdômen contraído. Flexiona. Flexiona. Volta. Duas. Apoia um braço. Glúteo. Um, 16, 2, 3, pé em flex, empurra esse calcanhar, mais 8, 7, 6, abdômen contraído, 4, 3, 2, isso, de lado, mesmo lado, só vai virar. Isso. Deitamos de lado, olha só. Minha mão esquerda abraça meu quadril. Mão direita no apoio. E a minha perna direita estendida. Na verdade, eu acho que vocês, na posição que vocês estão, deve ser a perna esquerda. Não tem problema, tá? Fica na minha posição, do jeito que eu tô. A mão de baixo no quadril. Mão de cima apoia. Essa que a gente vai trabalhar. Eu vou empurrar. Empurra. Um. Duas. Mão no tríceps. Três. Flexione e estende. Minha perna tá aqui. Voltou. Olha a perna. Um. Curtinho. Dois. Três. Contrai, no teu médio. Pequenininho. Duas. Estamos aqui. Oblíquo, puxou. Uma. Duas. Três. Tronco, vira para essa coxa. Mais dois. Oito. Sete. Seis. Quatro, três, duas, posicionou de novo, mãozinha de baixo, quadril, mão de cima, apoia, perna estendida, prepara, quatro, três, tríceps, vai, um, dois, três, a perna não precisa ficar alta, ela só não tem apoio. Oito, glúteo, um, dois, não vão sentir lateral, vai sentir tibial, anterior, anterior da perna, é, oblíquo, puxou, 16, solta esse ar, hein? Se quiser botar a mãozinha no pé, oito, sete, para dar mais alavanca, seis, cinco, quatro, três, duas, isso, ai meu Deus, o médio já tá fritando, deitou, glúteo posterior, aproxima esse calcanhar, mão do lado do quadril, prepara a elevação de quadril, só calcanhar apoiado, eleva. Uma, duas, três, vamos ficar em cima, eu vou andar com a minha perna,
direita, esquerda, volta, volta. Direita, esquerda, volta. Eu não tô subindo lombar. Eu tô só elevando meu quadril, contraindo glúteo. Mais quatro. Quatro. Três. Duas. Ficou. Oito, não desce. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Vai cruzar a perna direita. Duas. Sobe, desce. Um. Dois. Eu tô cruzando a direita, tá? Três. Quatro. Quatro. Três. Duas. Vai ficar. Vai estender. Estende. Desce, volta e cruza. Um. Sete. Dois. Não desce o quadril. Tô pegando infra. E é charmoso, ó. Volta com charme. Quatro. Cruzou. Só. Desce. Estendeu. Desceu. Cruz. Mais oito. Olha a base. Ui. Mais quatro. Quatro. Três. Duas. Uma. Eu não tô com a direita sempre cruzada. Direita. Um. Oblíquo. Dois. Três. Bora pra direita. Oito. Um. Dois. Três. Dezesseis. Oito. Sete. Seis. São 24. Cinco. Quatro. Três. Dois. Aê. De pé. Bora agachar? Agacha. Um. Deixa os cabelos assim. Dois. Esquerda agora. Esquerda na frente. Frente. Lado. Frente, lado. Lá na frente. Agora lembra de olhar para trás? Frente, lado, frente, para trás. Parou no meio e agacha. Isso. Um. Frente, lado, lado. Trás, agachou. Duas. Frente, lado, trás. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete, última. Agachou. Esquerda, frente, três. Três, dois, um. Só. Três, dois, uma. Três. Dois. A minha direita tá doendo. Mais quatro. Três. Dois. Um. Três. Dois. Ui. Diretão. Um. Dois. Se vocês não tiverem, de repente, barra, quem tiver caneleira, quiser juntar um par de caneleira e amarrar na cintura, é legal quando tem sobrecarga nas costas. Parou? Oito.
7, 6, estende um pouquinho a direita lá atrás. 4, a base não mexe agora, hein? 4, 3, meia ponta lá de trás. Ponta. 1, 2, 3, 4. Vou ficar de lado. A ponta. Minha esquerda tá na frente. 8. Isso, voltou. Mão de baixo no quadril.
Depois de ficar com a perna demais em cima, o teu médio tá fritando, hein? Gostoso. Subiu. Apoiou. Tríceps, vambora. Um. Dois. Três. Estende esse braço. São só oito, vai dar certo. Glúteo médio. Um. Dois. Levantando minha perna. Três. Tem que ficar pela honra. Um e puxou o bico. 16. Lembra que no finalzinho a gente botou a mão? 8, 7, 6, 2, mais uma. Aê, deitou. Glúteo. Posterior. Apoia a calcanhar. Sobe e desce. Uma. Duas. Sobe contraindo. A gente não precisa tirar demais a lombar. Eu não elevo a lombar. Elevei, contraí o quadril, contraí o glúteo. Pronto. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Vai parar. Parou. Ficou. Tô só com meu calcanhar apoiado. Não é pra sentir lombar, hein? Sentir lombar tá errado. Caminhando agora. Perna na frente. Anda, anda, volta, volta. Aqui eu tô com o pé todo. Volta. Vai. Volta. 4. Volta. Cruza a esquerda. 1, 2, 3. Cruzei a minha esquerda. Sobe e desce. Fica. 8, 7, 6. A gente tá usando a perna de cima como sobrecarga. Vamos estender? Bora. Sente, desce, 1, sente, desce, 2, são 16, 3, 4, 5, 6, ai, mais 8, não desce não. 8, não tô aguentando mais. 7, não abandona não, vamos. 6, 5, 4, 3, vou agradecer. 2, ai, cruzou. Oblíquo, oblíquo esquerdo. 2, 3. Desse joelho um pouquinho mais pra dentro, tá? Pra gente estabilizar o quadril. 8, são 24. Podem dar uma pausa aí, não faz alongamento, volta tudo, volta o vídeo, repete a sequência tudo de novo, ok? 2 vezes, tá
bom? Aí o treino vai ficar massa. Duas vezes, hein? Aí na segunda vez, vamos alongar. Braços, joelhos. Inspira. Cruza uma perna sobre a outra. A mão é por dentro e por cima do joelho, ok? Fica mais diagonal. Ó, uma mão por dentro, a outra por cima do joelho. Não tensiona o pescoço, deita a cabeça e puxou. Vocês vão sentir glúteo médio, lateral da perna. Um pouquinho da articulação do quadril. Troca, cruza a outra, ó, uma mão por dentro, a outra por fora e por cima do joelho. A gente puxa mais, deita a cabeça, não usa o pescoço, puxa. Inspira, solta o ar devagar, estende as duas pernas, tenta não tirar o quadril, não eleva o quadril. Estende. Se der para segurar no tornozelo, se der para segurar na ponta do pé, sem tirar o quadril, sem tirar a lombar. Dá um pulso. Isso. De pé. Onde a gente está? Base fechadinha. Segura no tornozelo, solta o peso do tronco, estende os joelhos. Eu vou flexionar a esquerda e deixar a minha direita estendida. Trocou. Flexiona a direita e estende a esquerda. Flexiona, mão atrás da coxa, empurra as costas, curva a lombar, curva. Alonga a lombar. Muita gente erra achando que está alongando as costas, fazendo assim. Não, ó, eu estou usando a musculatura. Para eu relaxar, para eu alongar, é o contrário. Empurra para dentro, faz uma bolinha nas costas. Isso. Aí alonga, ok? Desenrola devagarinho. Ui! Palmas pra gente! É palmas só pra vocês, não, que agora é palmas pra mim também. Gente, obrigada. Façam duas vezes, tá bom? O treinozinho hoje tá completo. Repitam duas, tá? Beijo no coração. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tamo junto.